Saudações, galera! Tudo beleza com vocês? Aqui é o Gui Schuder. Voltei, galera, com a continuação de Resident Evil Zero. Essa parada aí, Resident Evil Zero. Vou carregar o último jogo salvo, que é esse aqui, o Billy, que no final da gameplay anterior eu tinha salvo dentro da sala de conferência, carregado com sucesso. E bora continuar. Os fracos sons de passos são de sobreviventes? Claro que não. Não tem sobreviventes aqui. Ah, galera, antes de prosseguir, vou ver se tem como trocar de roupa com um Billy, porque se não me engano, foi na primeira ou segunda gameplay eu tinha trocado de roupa usando essa mala aqui pessoal da Rebecca. Essa aqui é a roupa padrão dela, dos Stars. Eu coloquei essa aqui que eu achei mais maneira. E tem essa outra. E eu tinha alcançado, né? Liberado, tanto faz. Uma conquista por ter feito isso. Agora vou ver se tem como fazer a mesma coisa com ele e liberar outra conquista. Ah, a maleta tá lá atrás. É equipar. É, usar. Ah, tem uma outra roupa aqui. Jaqueta. Maneiro. Ele parece até um mafioso estiloso. E Billy conquista? Não. Mas pelo menos ele ficou mais irado com essa roupa lá. Vou pra cá, galera, porque na gameplay anterior eu tinha vindo exatamente pra cá e uma das salas tinha um mapa que estava na minha cara. Eu não vi. Opa, um zumbizinho. Vem, chega perto. Ai, que delícia. Estourei o crânio dele. Eu acho que é dentro dessa sala aqui. E eu só vi, galera, depois que eu assisti o vídeo. Porque eu tenho o costume de assistir os vídeos depois que eu gravo. Aqui, ó. Tinha vindo aqui, passado algumas vezes aqui nessa sala. Pelo menos duas ou três vezes, sei lá. E eu não vi esse mapa piscando aqui, ó. Na jogatina eu não vi. Só vi no vídeo. Agora sim eu tenho um mapa. Você pegou o mapa da instalação de treinamento. Apertei o comando só poder confirmar. Agora estou com o mapa atualizado. E vamos embora. Eu vou lá pra fora. Que eu não lembro de ter recarregado. E falar nisso, tem quanto de munição? 11. Um cartucho. 11 de sobra. Vou pra cá, pra baixo? Não. O que, que tem aqui embaixo, que não tinha vindo antes? Ah, tem aquela porta simples aqui no final. Não vou nela agora, não. Deixa eu ver no mapa. Ah, tem um caminho pequeno aqui atrás dessa porta. E uma porta que é trancada, aquele tracinho vermelho. Essa porta, pelo menos, não está trancada. Vou voltar no mapa, ela está amarela. Amarelo é que está aberta. E vermelho é trancada. No caso, a porta. Opa, tem um bagulho piscando. Ah! Fita, eu esqueci de pegar, galera, quando eu cheguei aqui. Quando eu apareci aqui na mansão. Esse laboratório, sei lá, aqui, tinha vindo por aqui. Chegado com a Rebeca aqui e eu esqueci de vir pra cá, eu subi direto na escada. Pela escada. Eu esqueci de vir pra cá, ó. Tem até uma máquina de escrever aqui pra salvar o game. Pegar a fita. Fita de tinta. Fiquei com quantas? 8. Tinha 5, peguei mais 3. Ah, eu vou pegar aqui munição com a Rebecca. Se não me engano, não tem munição na sobra, não é isso? É. Recarregar. Pegar as ervinhas. Já que ela é a curandeira, a médica. Ai, não posso carregar. Qual foi? Como assim? Ai, sobrou 6 balas no pente. Tem espaço com ele?
Não. Mas eu arrumo. Não tem problema. Vou descartar um bagulho aqui no chão. Descartar você. Aí eu coloco ela. Quero trocar não, quero... É isso. Dá pra ele. Qual foi? Ah, tudo. Tinha que se relacionar ali, ó. Embaixo. Tudo. A quantidade que eu queria entregar. Aí 6 balas. Isso aí. Pronto. Agora eu liberei espaço com ele. E um com ela. Vou pegar a segunda ervinha. A vermelha. Já misturo logo. Pronto. Já deixo uma com ele. Aí eu vou pegar o item que eu descartei com ele e com ela. E vou com ele. Pra poder... proteger ela. Vou pra essa porta dupla. Eu nem tinha visto no mapa, galera. Se ela estava liberada. Opa, zumbis. Vem. Ai, demorei isso. Me salvou. Ai, agora me salva de novo, garota. Dei mole, galera. Porcaria. Ai, atira nele. Toma. Ou de pistola. Até acabar a munição. Ai, eu... fiquei ruim, não. Ele é mais resistente. Tomei uma mordida. E ele é mais resistente. Tem como abrir, passar por aqui? Isso aqui é o quê? Vários utensílios de cozinha alinhados na parte de trás do contador. Essa deve ser a cozinha, né? Só pode ser. Tem como entrar? Não. Está trancada. A porta tem um símbolo do fogo. Tem que pegar alguma coisa relacionada ao fogo. Opa, munição. Documental cheio, tá? Com ele sim, mas com ela, não. Pega a munição. Isso. Recarrega. Agora vamos fazer uma coisinha bacana aqui. Isso. Já está equipado já a pistola. Recarrega. Fica com 15 certinho. Mas liberou o espaço. Ó. Que beleza. Boa, menina. Siga os bons. Tem um zumbi, vai levantar? Tá morto. Não tá mirando nele? Morreu sentado. A torneira do lavatório está enferrujada. Nem uma gota d'água sai e está saindo. O que vai funcionar numa casa abandonada? Aparentemente abandonada. Mas serve como um laboratório. Tem alguma coisa pra cá? Ai, tem uma escada aqui. E pra cá tem o quê? Ai, tem essa porta aqui do lado esquerdo. O primeiro na escada, por aqui, que já é um lugar aberto, pra ver até onde eu poderia ir. Escutou um barulho. Ai, é vapor, né, de um ar quente ou é gás, não sei. Tem que fechar isso pra poder passar. Então o único caminho é por aqui, por essa porta. Vamos que vamos. Tem zumbis? Tem. Mira aqui no cara. Ainda tá vivo, desgraça. Mas tem mais. Me salva, te salvei, me salva. Isso. Toma. 2 já foram. Ai, o outro ainda tá vivo. Tem munição ainda? Tem, 7 balas. Um pente. Ai, ela tá no vermelho. Não pode tomar mordida, não me salva, menina. Ai, fiquei também ruim.
Mas ele é mais resistente. Ai, os dois ficaram no meio que alaranjado. Tem que me curar com os dois. Que é perto da morte. Depois vem o vermelho, né? Que é perigo. Aí é a morte, certo? Vou me curar com ele e me curar com ela. Quero morrer, não. Se morrer, é só carregando o jogo de novo. Dá um trabalho da bagaça fazer isso. Quero começar tudo de novo, não. Tem um espaço liberado com ela. E um com ele. Ai, tem um item, alguma coisa piscando aqui. Ai, é uma estátua. Estátua negra. Peguei. Ah, galera, eu acho que essa estátua é pra colocar naquela balança que eu passei por ela. Aí, uma Calibre 12. Mais uma. Aí, não tem espaço pra poder pegar. Ah, aproveitar, galera, que é minha Calibre 12. Tá sem bala. Vou descartá-la. Aí, eu pego essa outra pra ver se ela é melhor. Tchau. Valeu. Me ajudou bastante. Escopeta. Será que ela é melhor? A princípio sim, galera. Tá com 7 balas. O cartucho dela é maior. Vem com 7 balas. A anterior era só 2 balas num cartucho, porque era de 2 canos. Que beleza, pegar já essa bagaça aqui, esse galão aqui. Tanque de gás. Tem mais alguma coisa pra poder pegar? Não, não que eu esteja vendo. Vou voltar lá pra fora, galera, pra poder colocar logo essa estátua. Se for lá mesmo, né? Não sei se é lá, estou apenas deduzindo que seja. Não. Trocar. Isso. Aí já libera logo um espaço com ele. Se não for, eu vou à toa. Mas pelo menos saberei que não é. Não lembro, galera, o tempo que eu jogo, que eu joguei esse game e zerei. Eu não lembro se essa estátua tem que colocar nessa balança. Aí fiquei preso lá. Vamos testar? É isso mesmo? Ou não? Não é. Você não precisa usar isso agora. Como assim? Não é não? Não é pra cá não? Que bosta, vem à toa. Ai, é assim, galera, que eu tinha colocado no lugar errado. Ah lá. Tava tendo que colocar aqui na bunda da estátua. Aí por isso que não foi. Agora sim. Que beleza, liberei um espaço com ele. Tem que pegar garrafinhas pra poder criar molotov. Agora vou só continuar por aqui. Por onde eu tinha ido, eu tinha visto uma escada na parede que eu tenho que subir, obviamente. Justamente na sala onde te peguei a Calibre 12, a escopeta. A nova Calibre 12. Os zumbis respawnaram? Não. Tem mais nada pra cá, não. Vários materiais estão empilhados no chão. O que é a Calibre 12 que está no chão? Eu não vi nada que pudesse pegar. Poderia ter garrafinhas aqui para poder pegar, né? É um globo antigo. Uma grande camada de poeira se acumulou nele. Não quero saber mais nada, não. Bora para a escada. Aqui está ela, subir pela escada, sim. Tem zumbis? Não que eu esteja vendo. Oi, escutei barulho, respiro de zumbi. Aqui no chão, aqui? É zumbi aqui no chão? Não tô vendo, tá escuro. Oi. Ai, levantou.
Solta, não vai agarrar lá não. Toma. Já tá morto. Tem quantas balas? Só duas, que miséria. E ela tem quantas? Seis, mais miséria ainda. Porque ela não tem mais munição, arma de reserva, eu tenho calibre 12. Aí ela já tá cuidado. Ia falar caution de novo. Ai, acabou a munição. Calibre 12, me ajuda. Vou estrela. Ai, que delícia. Não. Ai. Ai, que delícia de novo. Dois crânios destruídos. Agora, galera, não posso ficar tomando mordida com ele, não. Porque ela... Acho que acabou a munição dela. Deixa eu dar uma confirmada aqui. Não, ela tá com três balas no pente. Essa munição dela tem que durar. A munição aqui é muito escassa. Ai, a ervinha. Deixa eu pegar com ela. Duas ervinhas. Agora que eu vi. Ih, eu acho que o inventário dela ficou cheio. Ficou. Não tem problema não. Descarto. Pega a ervinha. I'll go check over there. Não. Ok. Apertei o comando errado, não é o back não. Come on. Ok. É o X. Combinar, pronto. Agora pega as fitas de volta. Vou me curar com ela agora não. Pra ver se ela levar mais uma mordida, ela vai ficar no vermelho. No alaranjado. Cuidado alaranjado ou no vermelho, um perigo. Ai, tem essa porta aqui. Qual o caminho pra cá? A porta está aberta. Ai não. Tá vermelho, trancada, vermelho. Ah, então eu tenho que ir por outro caminho, galera. Olha lá. Ah, agora a porta está destrancada. Que beleza. Vambora. Pensei que teria que voltar tudo de novo. Eu tinha visto um tracinho vermelho na porta. Que estava trancada. Ah, galera, sai aqui, ó. Que beleza. Eu achei, galera, acho que foi na primeira gameplay que eu tinha dito, quando eu cheguei aqui, que ao entrar pra passar por essa porta aqui, provavelmente eu sairia por aqui. Se a porta estava trancada, teria que abrir ela só pelo outro lado. E foi agora que eu consegui destrancá-la pelo outro lado. Quero poder usar, galera, esse microfilme. Ah, não lembro onde tem que usar isso. Será que é aqui? Dei uma volta para poder selecionar? Não, você não precisa usar isso agora. Significa que não é aqui. Tem que usar. Acho que é uma fita, é isso? Tem que usar em algum em outro equipamento. Aí fico carregando essa bagaça comigo e fica ocupando um espaço no inventário. Deixa eu ir com ele. Eu preciso de munição pra ela. Munição da pistola. Agora vou para a porta simples que está lá no térreo. Deixa eu dar uma confirmada aqui. É isso mesmo. Estava aqui em cima. Aqui em cima não tem mais. A parte de cima não tem mais portas abertas disponíveis para poder acessá-las. Vou por aqui. Aqui eu já não conheço, não lembro. Tem que pegar munição. Tomar que tem munição na pistola. Zumbi? Não. Aí tem uma porta aqui. Tem nenhuma porta aqui, tem mais ao lado esquerdo aqui do corredor tem uma porta que abre e no final tem uma porta que não abre. Essa aqui abre. Mas dá uma olhada aqui, ver se tem zumbis. A princípio não. Ah, essa aqui que não abre.
A porta está trancada, mas parece que não tem nenhuma fechadura. Na parte de cima está gravada uma imagem de um relógio. Ah, é a mesma porta que lá no segundo andar também tem que abrir, que tem uma imagem de um relógio. Ai, the fuck, tomei um susto, galera. Que isso? Ai, esse bicho demora a morrer. Entra aí. Entra aí, que eu quero gastar munição desnecessária, não. Ele demora, eu lembrei, galera. Galera, que esse bicho aí demora a morrer. Tem que gastar muita munição. E eu vou ficar sem munição, se eu ficar gastando, desperdiçando munições. Quando eu sair, eu vou tentar fugir dele. Não sei se eu vou conseguir. Ah, mais galão de combustível. Galão de combustível. A porta aqui tá balançando, as portas. Tem vento aqui pra poder as portas balançarem? Aqui me dá um susto. Dá pra pegar mais galão de combustível? Dá. Tanque de gás, peguei mais. Fiquei com quantos? 12. Pegar a ervinha com ela, ver se eu consigo pegar. Posso pegar. Ai, não. Ué? Me enganou. Descartar um bagulho aqui com ela? Não descartar, não. Vou dar pra ele. Aí depois não preciso pegar. Vai tudo. Agora sim, eu pego a erva. Peguei. Agora vou misturar. E ficar com 3 ervas. Combinadas. Pronto. Devolve a ela. Ai, eu esqueço disso. Que bagaça, eu tenho que me acostumar com isso. Tem que escolher a quantidade que vai entregar para. Ai, galera. Tomei um susto, o bicho entrou. What the fuck. Vem pra cá, menino. Não, atira nele. Vamos dar um fora. Vamos dar um fora daqui. Vamos dar um no pé. Ai, entrei em desespero, galera. Normal. Eu tomei um susto, galera, porque eu escutei. Aqui. Volta, mulher. Sai daí. Tu tá quase morrendo. Ela vai morrer. Se cura. Agora vamos dar um no pé. Vem, não gasta minha munição não, sua besta. Não dá no pé daqui. Que bosta, galera. Tomei um prejuízo. Só tem 2 balas no pente dela. Vou descartar, galera, aqui no chão. O negócio é lembrar depois se eu vou conseguir ou não. Lembrar de pegar de volta, que é o gancho. Deixa pra descartar quando tiver que pegar item, que por enquanto não tem como pegar. Ah, o bot. Vê se não descarrega a munição a toda, minha calibre 12 não, bagaça. Fez eu ficar com 5 balas de reserva. Um cartucho. E agora tem que ir pra onde? Não lembro. Tem que liberar um gás. Pode passar. Eu tenho que ir lá pra fora também, que lá no início, quando eu cheguei, isso aqui não tem como abrir. Cheguei, tem uma passagem que precisava liberar também um fogo, que tava obstruindo a passagem. E agora eu não lembro pra onde tem que ir. Deixa eu voltar aqui no mapa. Aí do lado direito tem a porta. Ah, tá piscando lá, ó. Aquela bolinha vermelha piscando lá, eu acho que é o objetivo. Eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa lá. Não, eu acho que não é isso não, galera. Lá é a calibre 12 que eu deixei no chão, se eu não me engano. Ah, essas bolinhas vermelhas é isso, que são as coisas que eu deixei no chão, que eu não posso carregar, não tem espaço no inventário. Só pode ser isso. Deixa eu olhar pra cima.
que eu não tinha vindo pra cá. Que agora vai ser o momento, galera, de eu avançar no jogo ou de morrer. Porque eu lembro que eu vim com a Rebeca. É, dessa, por essa porta aqui. E eu tinha entrado nessa porta aqui, se não me engano, tinha zumbi aqui dentro. É, eu acho que aqui é o caminho. Bora ver. Tem zumbis? Tem! Não zumbi, mas tem essa criatura, essas criaturas! Não! Solta ela! Ela tá vivo! Toma! Ai, garrafa! Ai, tem uma arma aqui piticando a arma! Não sei! Aqui do lado esquerdo da tela, em cima do sofá. Ai, é uma arma assim! Vou pegar com ela. Ah, galera, vou deixar o gancho aqui mesmo. Preciso pegar a arma. Se eu vou lembrar depois de pegar o gancho, se precisar dele, ou se eu vou lembrar de pegar ele de volta ou não, caso eu precise. Eu não sei, só sei que eu preciso de munição, de usar uma arma que tem munição, que já que a pessoa não tem mais munição. Ah, essa lança-granadas, que beleza. Eu vou jogar com ela. Porque quando tiver vários, mais de um zumbi e o bot atirar, melhor ele, o bot, controlar o Billy, né? Pra ele dar tiro com a 12 do que controlar a Rebeca e dar tiro com essa lança-granada. Ai, tem mais munição aqui. Agora que eu vi aqui no chão. A pintura retrata uma senhora. O quê? Ah, tá. Aristocrática. O pintor deu ênfase ao seu senso de nobreza. Ainda bem que eu consegui pegar mais munição da calibre 12. Fiquei com quantas? Com 8 balas. Um cartucho de reserva. Tem mais um bagulho aqui piscando. Ah, deve ser munição. Não sei. Tem alguma coisa aqui? Nessa mesa? Não. Será que eu vou colocar ela? Que deve ser munição da lança-granadas aqui, piscando aqui, ó. Ah, galera, a estátua branca. Pra balança. Será que essa porta aqui abre? Deixa eu só ver antes de interagir. Se ela já está aberta? Não, tá trancada. Ah, é isso mesmo, galera. Olha lá, agora o gancho tá, que eu descartei no chão, tá piscando em amarelo. É, eu acho que quando pisca em vermelho. Cadê? Olha lá, duas bolinhas vermelhas. E ali tem uma. Se não me engano, quando pisca em vermelho, assim no mapa, é a arma que eu descartei no chão. E quando pisca em amarelo, é algum item ou equipamento que eu descartei no chão. Eu lembro vagarosamente que é isso. Tem como interagir com isso, não? Vamos lá pra fora. A balança está bem aqui. Aqui do lado de cá. Será que agora eu vou conseguir colocar direitinho? Certinho? Não. Tá, tive que interagir para poder ter. Ah, não, retirar não. Retirar a estátua das balanças, não. Agora sim. Tava estátuas, né? Só vi uma só, mas tudo bem. Agora foi. Oh, que beleza. Vai liberar alguma coisa? Aconteceu nada. Retirar a estátua. É? De? Será que tem que colocar em lugar errado? Coloquei em lugar errado, tem que inverter? Vou inverter. Eu acho que a preta tem que colocar lá e a branca lá de cá. Ah, tá. Eu li errado, galera. Tá no singular mesmo. Tá no plural, não. Estátua e não estátuas, como eu tinha dito. Me equivoquei. Achei que estava
Ah, bagaça. Achei que estava errado. Não, quero descartar. Ah, não tem como descartar aqui em cima, não. Tô no alto. Vai. Pronto. Aqui eu vou colocar a branca. Não, ele coloca, ela coloca no mesmo lugar. Ah, galera, eu acho que tem que interagir na frente, na descrição. As estátuas ficam em locais certos, automaticamente, ela. Deixa eu pegar de volta aqui as fitas. Eu acho que tem que dar a volta aqui para poder interagir aqui, ó, com essa descrição. Como assim retirar a estátua? Não quero retirar nada, não. Não tem como interagir, não, hein. Ah, galera, não lembro, não. Também aqui por trás da estátua vai vir a mesma descrição, retirar a estátua. Não quero retirar, não. Será que tem uma outra estátua que eu possa colocar no lugar de uma dessas? Não lembro. Enfim, vou voltar pra lá. Deixa elas quietinhas lá. Ali, no caso. Demorou vir, cara. Demora não, senão tem que passar pela porta sozinho e depois tem que voltar. Pra poder chamá-lo. Ah, vou lá pra cima. Tem uma escada aqui. Aqui atrás. Eu tinha vindo antes com a Rebeca aqui em cima. E não interagi com o mecanismo que tem aqui. Porque eu tava com poucas balas, ou sem munição, não lembro da arma. E estava sozinha. Estava sozinho com ela. Vem aqui, ó. A máquina terminou de enrolar a corrente. É uma máquina para enrolar correntes. Ligar a máquina, sim. Ah, aqui vai vir um bicho grande. Não tem como Rebeca movê-las. Só pode ser ele. Cara todo musculoso. Tem alguma coisa pra cá? Não. Ah, mesma frase que eu li antes. Vamos lá. Ó, Billy, você é fortão. Ligar a máquina, sim. Pra girar a manivela. Por isso que precisou dele. Ah, eu tenho que ir com ela. Vai ficar paradinha ali, segurando a manivela. Cadê a escada dessa bagaça? Ah, tá aqui. Eu tinha vindo antes aqui, galera, na gameplay anterior. Aí eu passei por ela. Passei com ela, melhor dizendo. E aí tem essa gaiola que ele levantou. Tava aqui, ó. Nesse item. Tem um espaço libertado com ela e com ele também. Pô, não tem molotov. Não peguei garrafinha pra poder criar molotov. Opa, a chave da instalação. Vai dar ruim. Deu ruim. Acertou o pé. Ou lacraia, né? Ai. Me solta. Agora ele soltou a manivela. Tô indo. Que isso? Acertou ela, não? Toma, agora acertou. Ah, galera, tinha que ter pego a munição com ela. Tô sem bala, vou ficar sem bala. Vem cá, desgraça. Toma. Tô sem munição? Não, tem dois aí. Vem cá, bichinho, sabe? Tu não vai levar ela, não. Vem cá, de graça. Vai matá-la. Vai matar a Rebeca. Tem que botar munição. Dê a volta de novo. É o desespero. Vai, atira, de graça. Para, sai de perto dela. Vai, caraca.
Qual foi a bala? A munição que tá atravessando o bicho? Qual foi? Vai matá-la. Ai, meus espinhos. Ah, galera, só tem uma bala. E eu estou num perigo. Ah, galera, game over. Opa, último tiro. Última bala, galera. Salvei ela na última bala. Não foi game over dessa vez. Fiquei na merda de vitalidade, galera, e também de munição, mas salvei ela. É? Não tem nem medicamento, galera, nem plantinha, nem spray poderia curar ele. É? E agora, galera, vou lá pra baixo poder salvar. Ai, tem que colocar a arma. Quando ela foi agarrada, desequipou automaticamente. Tô na merda com ele, mas vou continuar. A fita de tinta tá com ela? Tá. E a chave também. Galera, vou encerrar essa gameplay agora e voltarei em breve na continuação dela. Só regravar aqui, né? Subscrever os dados salvos. Sim. Salvando. Salvo com sucesso. Tamo junto, galera. E até lá.